Olá, hoje nós recebemos de volta aqui no estúdio do RDTV a doutora Daniele Moura, médica cirurgiã vascular, para falar de um método inovador para tratamento de varizes. Obrigada novamente por Obrigada. estar conosco aqui. Método ATA, é isso? Isso O que que mesmo. é esse método, doutora? A sigla ATA, ela vem do termo ablação térmica total assistida. Ablação porque utiliza-se uma fibra de laser para cauterizar a veia por dentro, a veia que é a varizes, no caso. Então, por que totalmente? Porque há pouco tempo atrás só se utilizava o laser para fazer a ablação, ou seja, a cauterização da veia safena, que substituiu de forma grandiosa a técnica convencional, que é a técnica convencional consiste em fazer um corte na virilha de aproximadamente 4 pontos, então dá mais ou menos este tamanho, e vai até o tornozelo de mais ou menos 2 pontos, onde se passa uma fibra extratora em que a gente arranca, puxa. Então, todas as veias que se conectavam à safena, ela arrebentava. Então a perna do paciente, ela ficava toda roxa. Imagina arrebentar vários vasos, por quê? Não tinha como seletivar apenas a veia maior, que é a veia safena. Aí depois avançou-se e começou a fazer, através da utilização de fibra de laser, o tratamento da safena com o laser, o que já ajudou muito. Funciona-se a safena lá embaixo, no ponto onde acaba a doença, passa a fibra de laser dentro e queima ela por dentro. Isso diminuiu muito os hematomas, o trauma, já melhorou bastante a recuperação do pós-operatório do paciente. E hoje a gente avançou mais ainda. É algo bastante inovador. Começou através de uma técnica na França e o Dr. Daniel Amatuzzi, que é um vascular de Maringá. Ele protocolou a técnica e chamou de técnica ATA, porque a técnica que se faz lá fora, ela não é protocolada e algumas coisas, alguns detalhes técnicos foi adaptado por esse vascular em Maringá. E depois de mais de 300 casos, depois de protocolado, ele passou a reproduzir a técnica através do ensino de outros vasculares. Então, já é uma realidade aqui no Brasil. É, sem sombra de dúvidas, é a revolução no tratamento de varizes, pois é extremamente pouco traumático. Imagina você não ter nenhum corte na sua perna, porque nós fazemos apenas punção dessa veia guiada por ultrassom. Então, a punção, ela acaba tendo uma recuperação cicatricial muito rápida. Porque imagina quando você pega faz exame de sangue. Aquele pontinho onde foi puncionado a veia fica por alguns dias, né? Na técnica, nós utilizamos uma agulha maior, claro, mas não é tão maior. Então, a recuperação é mais rápida. Então, não vai corte, é o botão. A gente só faz anestesia local onde vai puncionar essa veia. Então, é possível de se fazer ambulatorialmente, o que eu vejo com bons olhos, porque na pandemia houve um afastamento de muitos pacientes dos seus tratamentos devido à dificuldade de entrar no hospital. O hospital estava ali para cuidar dos pacientes com Covid, Priorizando o estavam Covid, né? priorizando o Covid, lotado, não tinha, além do medo também. As situações não emergenciais, obviamente, elas foram postergadas. Então, uma doença de tratamento eletivo, né, que não eletivo significa não ter urgência, ela passou a ser totalmente possível de ser realizada dentro do consultório do cirurgião. E por quê? Porque são botões anestésicos, são punções guiadas por ultrassom. E como a gente passa a fibra do laser e cauteriza a veia por dentro, é possível o paciente ter pouco hematoma e muitas vezes nenhum hematoma. Nossa. É Então revolucionário. ela é uma evolução já do próprio laser, a cirurgia de laser, que Isso. né? Qual é o tempo assim de recuperação se comparando ao tradicional, ao laser e ao ATA? Boa pergunta, pois essa pergunta eu escuto muito no consultório até para decidir. Por quê? Os convênios, os planos de saúde, eles cobrem
a cirurgia convencional, que é através do corte. Então, o paciente ele tem essa opção convencional quando do plano de saúde. Qual que é a diferença? Quando a gente faz um corte, em especial para o tratamento da safena, que é um corte maior, a gente precisa respeitar o tempo de cicatrização. Afinal de contas, a gente entra, né, dentro, a gente faz um corte em que a gente disseca a estrutura. Então, não pode pegar peso, tem que esperar tirar os pontos, pode infeccionar o corte, aí precisar de antibióticos, pode ter seroma. Então, a média de tempo de recuperação para peso e atividades como academia, atividade física, 2 semanas. Em relação aos hematomas, é muito pessoal, a média também de 10 a 15 dias. Então, os hematomas, quais são os problemas? A pigmentação. O paciente, ele procura muito com a queixa estética. É uma doença que tem como principal queixa e sinal a queixa estética. Então, a gente não pode deixar de se preocupar com a queixa estética. Por isso, por ser um método que tem menos hematomas, a gente tem menos risco de pigmentação. Não tem cicatriz, porque nós podemos ter com a cicatriz hipertrófica, o queloide, que é uma queixa ruim. Então, com isso, por ser uma punção, não tem essa intercorrência. O risco de infecção é muito baixa, porque é uma cicatriz muito pequena. E através da técnica, o paciente ele pode tranquilamente fazer atividade física depois de 48 horas. Nossa. Tem alguns casos que a gente libera até mesmo no mesmo dia. Então, a depender da quantidade de punção, da gravidade da doença. Mas quando é uma quantidade menor, a pessoa ela pode tranquilamente, terminou o procedimento, ela vai para casa dirigindo, pode ir para a academia utilizando a meia compressiva, sem problema algum. Então, realmente tem muita diferença, em especial no pós-operatório. Quais são as indicações para a cirurgia de varizes? Porque falando de estética, a gente, assim, às vezes vê muito assim, as mulheres têm um pouco mais de cuidado com isso, porque aparece na perna, né? Essas cirurgias, elas são necessariamente por causa da questão estética ou também há situações em que a saúde está sendo prejudicada e tem que ser feita? Na maioria das vezes, a saúde está sendo prejudicada. Porque para acontecer, aparecer varizes, para ter varizes, a gente utiliza o termo varizes quando a veia ela tem um calibre maior ou igual a 0,25. Como é que eu sei esse tamanho? Através do ultrassom. Toda paciente com queixa de varizes é submetida a ultrassom Doppler venoso, pois através desse ultrassom a gente vai fazer o estudo da doença e também fazer mensuração do tamanho da veia. Na maioria das vezes, quando o paciente ele tem indicação de cirurgia, ele também tem os sintomas de desconforto, como dor, cansaço nas pernas, queimação, cãibra, formigamento. Nos casos mais graves, tem até mesmo a queixa de muita coceira nas pernas, porque quando há extravasamento, por conta do ao longo do dia, essa pressão de retorno alta, por ter uma veia dilatada, fica difícil do sangue voltar, então a pressão da perna ela aumenta. Então, o que acontece com essa pressão aumentada? Começa a extravasar componentes do sangue que leva a essa coceira. E muitas vezes, toda essa história que eu contei, né, de evolução de doença, leva a aparecimento de ferida na perna, que são situações mais graves, aí o tratamento é um pouco mais longo e difícil. Muitas vezes a gente faz a cirurgia em várias etapas, porque a própria ferida impede da gente fazer um tratamento eficaz. Aí faz o tratamento da ferida, aí continua o tratamento da varizes, mas sim, é possível. Então, a maioria das vezes é por doença, por queixa funcional, não apenas a queixa estética. Então, na verdade, o ideal é não deixar chegar nesse ponto estar com feridas, né? Parece uma pergunta boba, mas eu acho que assim, é algo que me veio, uma dúvida que me veio à cabeça, que pode ser de muitos. Não vai fazer falta essa veia no corpo? Vai tirar uma safena? Vai tirar a veia? E como é que fica essa vascularização depois? É engraçado que é o óbvio que não é óbvio, porque todo mundo pergunta.
porque isso vem de uma cultura. Uhum. Ah, mas se você tirar a sua safena, e agora? E se você tirar a veia? A veia do coração. A veia do coração. Todo mundo correlaciona a safena à veia do coração, isso é fato. Mas quando a válvula ela é doente, ela não pode ser utilizada como enxerto no coração. Por quê? Como que eu vou colocar no coração um vaso que é doente, que não funciona bem? Então, pode ficar tranquilo, se não tiver safena boa, se tiver safena doente, nós temos outros tipos de enxerto. Nós podemos utilizar veias do braço, artérias do braço, que é um local comum de utilizarmos quando a safena tem um tamanho pequeno ou ela é doente. Isso para caso, se for caso de cirurgia coração, cardíaca, né? Isso. Não depois de da que graças a Deus a minoria das pessoas precisa devido ao avanço do tratamento, sim, minimamente é bom, invasiva, bom. Graças a Deus. Mas é uma dúvida frequente. E se você ficar sem aquela veia, não tem problema. O sistema superficial que irriga a perna, ele é muito rico, ele é muito vasto. Então, se você tira um sistema doente, o próprio corpo consegue recompensar esse sistema. Mas é o que eu explico. O corpo precisa de um tempo para se refazer. Então, muitas vezes, o paciente ele trata e vai aparecer uns vasinhos, que são vasinhos de reconexão. E com o tempo, eles melhoram. E em alguns casos, a gente precisa depois tratar, que são, é um quadro mais leve. Mas o corpo humano, ele é perfeito. Se você tem um sistema que está doente, você tira o que está doente e o próprio corpo adapta e começa a trabalhar melhor do que antes com aquele sistema doente. Então, pode ficar tranquila. Se você precisar para o coração, não vai fazer falta. É, você falou da questão dos planos de saúde cobrirem só a cirurgia convencional, né? Existe alguma forma de negociar, digamos, isso com um plano de saúde, você pagar a convencional e pagar a parte, o médico, por essa cirurgia? Há esse tipo de não negociação? Não há, por uma razão. É, existe o rol da ANS, né, Agência Nacional de Saúde Suplementar, em que se você não existe uma codificação para o procedimento em que o paciente é submetido, os planos de saúde, eles não têm esta é obrigação, pois não existe o código. Então, e se o plano ele cobre uma cirurgia que a longo prazo ela é muito boa, eles não têm realmente ainda a obrigação de incorporar a tecnologia, porque tecnologia é muito rápido. Então, e esta técnica em si, ela é muito nova, só existem atualmente 51 médicos cirurgiões vasculares treinados até a data de hoje para a técnica no Brasil. Então, não tem essa velocidade de incorporação aos convênios. Então, até o momento, realmente é só através de intervenção particular. O material de fato de um custo considerável, é um investimento considerável, mas que realmente faz muita diferença. Para o paciente que está sofrendo com aquele mal, com desconforto, porque a recuperação é possível, a recuperação é rápida, a intervenção é imediata a meu ver, o investimento compensa os ganhos que serão tidos depois do procedimento. Porque aí você, possivelmente, na outra situação, você pode ter que ficar afastado de trabalho, exatamente, dependendo do grau, né? Não é isso? De gravidade. E até interessante você citar isso, porque eu já operei um paciente em que a própria empresa, ela pagou o procedimento para o seu funcionário, pois ele não precisaria ficar afastado do trabalho. Então, se ele fizesse a cirurgia convencional, um paciente com uma varizes bastante calibrosa, inclusive muitos me perguntam, mas eu tenho varizes daquela que é muito grossa, que vai tamanho de um dedo. É exatamente esse caso que é perfeito para a técnica. É possível fazer em casos com veias menores? Claro, mas a perfeição é para exatamente esses casos. Então, era o caso desse funcionário, um paciente que já tinha pego atestado várias vezes por desconforto, já tinha aberto ferida, fechou, cicatrizou, já tinha feito outras cirurgias anteriores. Então, era um paciente que já não vinha da sua primeira cirurgia, que é uma história normal de quem tem varizes, porque ela é genética. Ela não tem cura, ela tem vários pontos de fuga de acontecer, várias causas, não existe só uma.
Então, a empresa, ela viu benefício no investimento. Ela custeou o tratamento do seu funcionário, o funcionário operou numa sexta-feira ao final do dia e foi trabalhar normalmente Na segunda-feira. segunda, olha que Então, fantástico. realmente compensou para a empresa. Existem formas de prevenir esses tipos de problemas de varizes? Falando um pouco aí de prevenção Ótimo. da área vascular. Sem dúvida. Eu não posso afirmar que eu vou evitar acontecer, mas eu vou evitar deixar pior. Sem sombra de dúvidas, manter-se num peso ideal, porque a obesidade, a gordura na barriga, ela dificulta o sangue das pernas voltar de volta para o coração, porque ela forma uma pressão. É como se ela apertasse o sangue de volta e falasse: não, você não vai subir. Então, manter um peso ideal, alimentação saudável, atividade física. Tem gente que: ah, mas musculação dá varizes. Não, porque ela ajuda o sangue voltar, em especial atividades de panturrilha, de membro inferior. Então, atividade física, não fumar, o cigarro danifica a válvula da veia e também entope as artérias. O sedentarismo, né, como eu mencionei, alguns tipos de hormônios têm o risco e o benefício. Então, no geral, é o que a gente orienta nas outras doenças: manter uma vida saudável, de hábitos saudáveis, para prevenir uma piora. E com certeza, como você falou, não deixar chegar a um ponto já mais grave, né? Fazer o seu check-up vascular, se possível, fazer a programação do seu tratamento, quando possível, e não deixar, para não deixar piorar. Na verdade, tentar aí burlar um pouquinho a hereditariedade, Burlar o né? Fazendo a DNA. sua parte, né? É Tem que ser, verdade. né? Bom, para quem quiser conhecer esse método, onde fica a sua clínica, como que as pessoas podem contactá-la? Porque certamente deve ter gente aqui interessada, né, em Ah, vai conhecer ser uma honra. e. Quem quiser pode acessar o meu Instagram, @danimouravascular. No link da própria bio do Instagram tem o acesso direto ao WhatsApp da clínica, que Como é que fala chama a clínica? Clínica Nossa Senhora das Graças. O telefone fixo é o 3322-2504 e o contato por celular e WhatsApp é o 999-310109. Vai ser uma honra receber vocês, caso vocês queiram saber mais sobre a técnica ou outros tratamentos também na área vascular. Ótimo, muito obrigada novamente. Obrigada a você. Bom, gente, nós ouvimos a doutora Daniele Moura, médica e cirurgiã vascular, falando do método ATA para varizes. Então, vou repetir para você o Instagram dela, Dani Moura Vascular, telefone 3322-2504 ou 99931-0109. Se você tiver alguém para indicar, aproveite e compartilhe essa entrevista. Ela fica disponível no nosso canal do YouTube e lá no site RD News, lá no destaque do RDTV. Obrigada pela audiência. Até a próxima.